Fiquei sem bateria. Eu não colava nas notas, estás a ver? Bem, mas é ao bar. Eu tipo estava, imagina, estava a olhar para o meio. Boa noite, queria uma cerveja, se há sabor. Então, ficaste sem bateria? Não conseguiste aguentar a sede. Fiquei sem bateria. Mas... O senhor conhece-me? Não. Mas então porquê é que está a falar comigo? Então tu achas que a tua amiga que está ali conhece toda a gente com quem está a falar ao telefone? Uma rede social é a mesma coisa que um café. Mas olha, mas um café não tens a quantidade de manipulações e destruição da realidade e das opiniões das pessoas, desde lá na rede social, estás a perceber? Mas porquê é que o senhor decidiu falar comigo? És um privilegiado. Privilegiado? Sim, ficaste sem bateria, finalmente podes sair do mundo virtual. Mesmo a realidade. O senhor vai começar aí com teorias de conspiração. Digo-lhe já que sou muito cético em relação a esse assunto e não me acredito muito em teorias que não sejam comprovadas. Como não consigo demonstrar com factos, vou recorrer aqui à minha pouca memória para te mostrar isso. Hoje, preciso das chaves da sala do reuniões de ministro. Eu vou ter que ir nesta primeira. Até faz-se de banho. Até faz-se de banho. Não consegues vencer-te. Oh! Está tudo bem? Até faz-se de banho. Não consegues vencer-te. Corre enquanto não te cansares. Enquanto te cansares. E há pelo menos 6 meses que ando fugido. Mas eu sei o que é que estás a pensar. Isso não é assim tão mal. Mesmo que nos controlem, nós aqui dentro da nossa mente, o pastor não manda nada.
E digo-te mais, se quiseres ser livre, corre. Pá, corre enquanto não te cansares, porque quando te cansares... vais ser apanhado. Mas como assim? Vou ser apanhado? Ou já fui apanhado? Sou mesmo um privilegiado? Todas as informações que me alimentam são os cães que não me deixam fugir. Esta merda é como um sino que avisa ao pastor onde eu estou. Mas pastor, quem é?